o município de Água Clara, que fica nesse caminho entre Três Lagoas e Campo Grande, não dispõe, gente, até hoje, de um corpo de bombeiros, né? Mas o governo do estado já está preparando a instalação, a implantação de uma sede do corpo de bombeiros no município de Água Clara. O repórter Flávio Veras, ele conversou com o secretário de Justiça e Segurança Pública sobre estes e outros assuntos e a gente acompanha agora na reportagem. A região da Costa Leste de Mato Grosso do Sul é denominada como Cinturão Verde. Ela compreende diversas florestas de eucalipto, porém, a única unidade do Corpo de Bombeiros na região é a de Três Lagoas. Com esse risco iminente de incêndio, as empresas de papel celulose têm dentro do seu quadro de atuação brigadas de incêndio. Porém, elas não atendem a população, que também, eventualmente, necessitam deste serviço. Mas, segundo o secretário de Segurança Pública de Mato Grosso do Sul, Antônio Carlos Videira, existe um projeto para instalação em Água Clara de outra unidade do Corpo de Bombeiros. Já está autorizado, a prefeita Gerolina estava desapropriando uma área e o Estado forneceu os recursos para a indenização do proprietário, porque com o maciço verde, com o fomento e a maior indústria de celulose do mundo nesta região, nós precisamos ter equipamentos de ponta, homens treinados, e ter ali em Três Lagoas uma base de combate a incêndios florestais é fundamental, até porque também temos a rodovia que corta a cidade, e então a atuação dos bombeiros é fundamental. E nós teremos ali em Três Lagoas, inclusive, uma pista de pouso para que se operem os aviões Air Tractor que foram adquiridos pelo Estado para poder atuar principalmente no incêndio florestal e também o atendimento às pessoas vítimas de acidentes. Isso está previsto, isso está acontecendo e será implementado. De acordo com o secretário de Segurança Pública daqui de Mato Grosso do Sul, o Bombeiros de Água Clara será especializado principalmente no combate a incêndio em florestas, pois a região é conhecida como Cinturão Verde. Ainda conforme o secretário, outras ações estão sendo programadas para a segurança pública de Três Lagoas e região. Dizer que Três Lagoas tem um papel fundamental para a segurança pública do Mato Grosso do Sul e do país, até eu digo, está na divisa São Paulo e nós, Mato Grosso do Sul, fazemos fronteira com Paraguai e Bolívia. E a rodovia BR-262 permite o acesso aos países vizinhos e aos estados vizinhos, por onde nós temos diversos produtos ilícitos que são encaminhados, principalmente drogas. Mato Grosso do Sul é o líder nacional na apreensão de drogas. Tem hoje, per capita, uma das maiores populações carcerárias do mundo, onde nós temos, no volume de presos, o resultado da segurança pública. Então, uma preocupação de todos.